família, JR React trazendo mais um vídeo aqui no canal, seja bem-vindo mais uma vez. Bom galera, o vídeo react de hoje é sobre Cosmo Miguel, né, que tá retornando aí com seu novo comeback aí, né, que é um álbum especial, né, que contém 5 faixas, que é um álbum especial de verão, né, que como sempre a líder do grupo sempre tá compondo, né, esses álbuns especial. E espero que esteja bacana. Lembrando que Cosmo Miguel é um grupo que está vindo aí, né, lançando seus álbuns diferentes do que elas em diferente do que elas debutaram. Elas estão retornando aí com esse comeback especial de verão. E espero que vocês gostem, beleza? Então vamos pro vídeo. Vou dar uma play aqui e conferir com vocês, beleza? Deixa eu só botar o fonezinho aqui. Vou dar uma playzinha aqui, galera. Ó, começou bacana. O seu comeback especial de verão, Buggy Yup. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, se inscreva no canal, ative o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos aqui no canal. Como eu já falei, os vídeos é toda terça e sábado, a partir das 8 horas. Tem aleatoriamente também. Vou deixar meu Instagram aqui, ó. Meu Instagram tá passando aqui, beleza? Se inscreva no meu Instagram lá. Vou deixar minhas redes sociais na descrição do vídeo, beleza? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Comenta nesse vídeo se você gostou ou não gostou. Dá sugestão de qual próximo vídeo eu posso estar trazendo aqui no canal. E é isso. Fica com o papai do céu, meus queridos. Porque com ele já estou. Fui. Uhum.
곁에 있을게 내 내일 온도 외롭지 않게 할게 내 맘을 좀 비울게 오직 너만 사게